foco dos próximos 30 minutos para o nosso encontro com a literatura jurídica. No Ilumineiros de hoje, você vai fazer um passeio pela Biblioteca da Ordem dos Advogados do Brasil. No encontro com o autor, você confere uma conversa com o professor de Direito Ibsen Noronha. Ele escreveu um livro sobre a origem do direito no Brasil, na Era dos Descobrimentos. Na dica de leitura do quadro Estante, você confere um livro que foi lançado recentemente sobre os julgamentos e as súmulas do Supremo Tribunal Federal e do Superior Tribunal de Justiça. Fique com a gente porque o Ilumineiros está só começando. Dando sequência aos nossos passeios pelas bibliotecas públicas, hoje você vai conhecer a Biblioteca da Ordem dos Advogados do Brasil. Veja só. Olá, meu nome é Suzana Dias, sou bibliotecária da Biblioteca do Conselho Federal da OAB e vou apresentar para vocês o nosso espaço. A biblioteca se chama Arcos Tourinho, em homenagem ao conselheiro que foi muito atuante, e ele faleceu no mesmo ano em que a biblioteca foi inaugurada aqui nesse espaço, que foi no ano de 2005. Aqui nós temos um espaço para pesquisa na internet, onde os usuários podem utilizar. Aqui nós temos um espaço para estudo. Aqui nós temos o acervo da biblioteca, que é composto basicamente por livros jurídicos. Nós recebemos muitas doações de editoras, de advogados que publicam livros e também dos livros que são lançados aqui no nosso espaço. Aqui nós temos os livros de referência, que são os dicionários e os códigos. O acervo é dividido por assunto, né? Então, temos livros de direito administrativo, constitucional, processo civil, processo penal. Desse lado ficam os periódicos, as revistas. Nós recebemos também as revistas das instituições, das principais instituições governamentais aqui de Brasília. Aqui nós temos a revista da OAB, que é publicada semestralmente. Ela contém doutrina, com artigos enviados a nós por advogados, e também as decisões do Conselho Federal, bem como os acontecimentos, os principais acontecimentos ocorridos no período em que ela foi preparada. Aqui nós temos essas vitrines com as publicações do Conselho Federal e da OAB Editora. Essas publicações nós enviamos para diversos lugares do Brasil, para seccionais do Conselho Federal e também para outras instituições, como tribunais. Todos recebem nossas publicações. Aqui nós temos os anais das conferências anteriores, Conferência Nacional dos Advogados. Toda a conferência é lançada, uma publicação, com as principais palestras e programação. Então, como vocês viram, esse é o nosso espaço e eu convido a todos que venham nos visitar. Nós estamos localizados no setor de Autarquia Sul, quadra 5, bloco N, lote 2, no Centro Cultural da Ordem dos Advogados do Brasil. Você vai conhecer agora mais uma raridade que encontramos na biblioteca do Ministério da Justiça. Ela pertenceu ao ex-ministro, político e professor Afonso Pena Júnior. A obra retrata a peça teatral Fausto de Goethe e traz iluminuras do século XVIII. Veja só.
Esta raríssima iluminura foi feita em Berlim pela editora Bruckmann e retrata a peça teatral Fausto de Goethe. Johann von Goethe nasceu em Frankfurt am Main em 1749 e foi um escritor alemão, pensador, além de ter se dedicado ao campo da ciência. Como escritor, Goethe foi uma das mais importantes figuras da literatura alemã e do romantismo europeu no final do século XVIII e início do século XX. Fausto é um romance de ficção publicado em 1806. A obra é um poema de proporções épicas que relata a tragédia do Dr. Fausto, homem das ciências que, desiludido com o conhecimento de seu tempo, faz um pacto com o demônio, com o qual negocia viver por 24 anos sem envelhecer. Durante este tempo, conforme o contrato assinado com o próprio sangue, o diabo serviria a Fausto em troca da sua alma. Mesmo depois de ter encontrado o amor de Margarida e por meio dele ter tentado obter a salvação, o destino a que se comprometera fora inevitável e ele é finalmente levado para o inferno. Sendo um arquétipo da alma humana, o mito de Fausto jamais se esgotou simbólica e literariamente, de modo que diversos artistas contemporâneos e posteriores a Goethe reagiram criativamente à personagem, escrevendo e reescrevendo a história ao longo de quase 60 anos. Nossa dica de leitura de hoje é o livro Julgamentos e Súmulas do STF e do STJ, organizado por Tânia Regina Faga. A obra, organizada por ramo do direito e por assunto, tem o objetivo de proporcionar e facilitar a atualização de estudantes e de profissionais sobre a legislação e sobre a jurisprudência atual no país. O livro traz as tendências de novos entendimentos e questões controvertidas sobre os diversos temas do direito. Então fica aí a nossa dica de leitura de hoje. Livro Julgamentos e Súmulas do STF e do STJ, organizado por Tânia Regina Faga, é da editora Método. E você vai ver no próximo bloco. No encontro com o autor, eu converso com o professor de Direito, Ibsen Noronha. Ele escreveu o livro Aspectos do Direito no Brasil Quinhentista, Consonâncias do Espiritual e do Temporal. E ainda hoje, no Ex Libris, você vai conhecer algumas das obras preferidas do advogado Pedro Gordilho.